partir de hoje, se bater 15k de likes todo vídeo, vai ter vídeo todo dia. Eu vou pro baile da gaiola. Eu vou pro baile da gaiola. Ah, ah. Na intenção de trabalhar. Na intenção de trabalhar. Eu sirvo o exército. Eu sirvo o exército. O cara alterou a música. Bandido não tem hora. Bandido não tem hora. Se eu puxar Glock, derrubo 3 na frente. Ah, derruba sim, de que é bizonho. Vai. Primeiro, para de né, Olimpíada não. Vai junto. Puxa outra música, vai, que vocês fizeram perder muito tempo ontem, vai. Eu virei astronauta. Aí, ó. Eu virei astronauta. E fui pro outro planeta. E quando eu cheguei lá. Era cheio de bandido. Era um planeta novo. Eita, pô, agora o cara puxou uma, hein? Planeta bem bacana. E quando eu cheguei lá? E aí, eu gostei da história. Quando chegou lá, deu o quê? Era o quê lá? Fala! Era São Paulo. Se você foi pra outro planeta, chegou lá, era São Paulo? O que, que é isso? É a Matrix? Caraca, essa música é sinistra, hein? Vai, puxa mais uma. Tô gostando, vai. Começando mais um vídeo, já deixa o like, inscreve no canal, ativa o sininho. Esses caras vão correr 40 voltas, 3 mil flexão, 30 mil abdominal, filho. Não é moleza não, vai. Por que que o outro parou pra beber? Para também, vai, para. Bebe aí, vai. Tem que beber, bebe, vai. Não tem água, senhor. Não tem água? O amigo de trás aí te dá um aí, vai. Dá uma aguinha pra ele aí na boca, vai. Aí, bota água na boca dele aí. Aê. Valeu. Bebe aí. Eu quero uma música boa, cantando alto, qualquer ritmo. Se souber a música, canta. Deixa pro meio aí. Aê, agora eu gostei disso aí, ó. Vai pro meio porque vai cantar. Meu Deus, aí não. Foi mal. Dá um anelho, pode devolver. Vai. Pode devolver um anelho. Aí, pronto. Quem dá, toma, aí sim. Meu pintinho amarelinho. Meu Deus, velho. Meu pintinho amarelinho. Que o cara vai cantar, velho. Cabe aqui na minha mão. Cabe aqui na minha mão. Quando quer comer bichinhos. Quando quer comer. Ah, é peixinhos, eu pensei que era pintinho. Com seus pezinhos eles se escalçam. Eu vou fazer uma pergunta. Ele bate as asas. Ele faz piu-piu. Mas tem muito medo do gavião. Agora uma pergunta, senhores. Sim, senhor. Vocês acabaram de ouvir a música dele. Me responde, quando você viu um pintinho querendo comer um peixe? Ué. Pintinho amarelinho cabe na minha mão. Quando quer comer peixinho, quando um pintinho quer comer um peixe? Não, senhor, eu disse bichinho. Você falou peixinho, eu ouvi. Bichinho. Chegou mais um? Se chegou mais um, em vez de 40 voltas, é 80. Nossa. 80 voltas, só numa corridinha. Chegou agora atrasado, hein? Sim, senhor. Depois de dar as 80 voltas, 4 mil flexão, 3 mil abdominal. Sim, senhor. Tranquilo? Vai? Estão parados por quê? Tem muito pra fazer ainda, vai? Aê. E cantando. Vai, revezando aí. Eu vou lá na frente, depois eu volto, hein? Se eu voltar e não tiver uma música rolando, vai tomar, hein? Canta, seu trouxa do caralho. Guys, eu falei que hoje a gente ia fazer patrulha, né? Mas a gente vai fazer, calma. Só tem que fazer algumas coisinhas aqui e já vai descer pra rua, velho. Eu vou ficar mais com esses bisões não, tá doido, velho. Mão de moleque trouxa do caralho, velho. Vontade de dar uma porretada em cada um ali. Certeza que ninguém tá cantando isso. Eu quero ouvir alto, hein? Vai lá. Vamos ouvir, guys, ó. Um, dois, eu sou o bisonho. Isso, galera. Aê! Isso. Muito bom. Eu sou bisonho. 02, 03. Melhor a gente falar, né? Sim, senhor. Eu sou bisonho, é foda. Ai, caralho. O que eu faço com esses caras, mano? Meu Deus, só porque eles fizeram. Ó, se vocês estão com raiva do vídeo de ontem que a gente ficou só aqui dentro,
culpa é dele, sim. Ué. Eu tô aqui descontando, tá ligado? Se vocês não podem descontar, eu posso. Então, vamos lá. Já fiz já a minha parte, falar que eles são bizonhos pra todo mundo. Porra, vai pra casa do caralho, velho. Tá todo mundo tendo que pagar, velho. Fazer o seguinte. Meu amigo. Ih, caralho, quem tá ali naquele carro ali, velho? Ih, tem aquela mina que tomou um tiro, velho. Tá igual uma múmia. Então, tá bom, o comando tá ali, tá? Caralho, a cabeça dela, velho. Nossa! Olha lá, velho. Caralho, a gente tá aqui pagando à toa por causa. Porra, que merda, velho. Esse recruta vai apanhar, que eu acho que a culpa é dele isso aqui, velho. Tá, mas é merda ali, ó. Tá, vamos rasgar isso aí. Eu caguei porque o médico acha. Vai lá, rasga isso aí. Sim, sim. Caralho! Fazer o seguinte: quando eles terminarem de pagar ali, você vai entrar em forma, tá? Tá bom? De pé um, dois. 3-4. Olha lá, você vai pedir permissão pra ter em forma lá, tá falando o procedimento já, certo. Já vê quem vai tá atorando já. Atorando ainda, Silva. Esqueci, velho. Aguarda. Tá querendo pagar mais, Silva? Nossa senhora. Eu esqueci, velho, de levantar, todo mundo levantando. E eu sem as mãos pagando aqui, velho, que merda. Você tá no comando da tropa. Ah, o da ponta da tropa lá, guerreiro, ó. Bom dia, senhor. Recruta 05 se apresentando, senhor. Já 05 tomou uma balaça. Apresentado. Foi buscar forma. Todo o equipamento. Permissão pra entrar em forma, senhor. Entre forma, lá na última fila. Ih, olha ali quem chegou. Excelente. Ué? Não, não tinha sido exonerada. Forma, tá? Não respondam. Ah, tomando essa cara porca sua. Não apresento mais não. Agora eu vou deixar pros oficiais. Ah, então vem cá dar uma mamada, então. Tá reclamando, tio. Vai, adianta aí logo, mano. Porra, fica parado igual um palhaço, velho. Pô, 3 horas parado aqui, mano. Se eu não tô ainda fazendo patrulha, a culpa é deles, ó. Fica parado, bem, fica olhando. Sim, senhor. Quer uma água, um abano? Vai, apresenta essa tropa aí logo. Inspeção. Dia de inspeção? Deixa eu checar aqui. Como assim inspeção, velho? O que a gente vai inspeçar? Tem guerreiro barbudo 012, aí, viu, comando? Frente, meio passo. Guerreiro barbudo é o caralho, tio. Barbudo. Porra, vai dar merda isso mesmo aqui, ó. Eu vou me ferrar, quer ver, ó. Dia de inspeção. O que tá errado comigo, mano? Alguma coisa tem, velho. Vai inspecionar alguma merda, velho. Caralho. Ai, trouxa. Vai ficar só olhando. Porra, capacetezinho de motoqueiro trouxa, mano. Mete logo alguma coisa aí, fi. Porra, quer alinhamento? Pra quê, mano? Vai logo, velho. Deixa eu passar orientação, general. General, obrigado a passar orientação. Vamos ver o que é. Senhores, todos, tá bem, ainda, ué, Silva? Sim, sou eu. O da Silva tá mexendo em forma? Ué, tô mexendo não, fi. Tá doido? Tá bem, da Silva? Tô bem, senhor. Caiu no mestre. Cai não, guerreiro. Ué, fiz nada, velho. Cai de pé, guerreiro. Oxi. Senhores, todo o EB, incluindo recrutas, tem uma missão hoje, senhores. Proteger a fronteira do Brasil. Sim, senhor. Sim, senhor. Estão torando. Bom, certo. Quando eu der a ordem, todos os recrutas falam uma fila indiana, sem desespero, sem bater, sem empurrar, sem ninguém cair, fazer a fila até a reserva de armamento, inclusive a senhora 05. Sim, senhor. Depois eu vou perguntar a senhora qual foi a recomendação médica aí, tá? Eita, mas até porra. O momento eu quero a senhora ganhar. Cara dela, aí. Parece que tem um negócio na bochecha dela, acho que foi bater a bala. Isso véio. É todo o EB, certo? Quem tá com arma não letal, bote arma letal. Quem tá com munição a menos, carregue munição. Senhores, vamos proteger a fronteira do Brasil. Aqui, alguns já foram nessa missão, sabe que não é fácil. Há troca de tiros, há abordagens, há tudo que acontece naquela fronteira, certo? Quero que se dane, porra. Sim, senhor. Vai lá, sim, senhor. Tudo. Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Terá 3 equipes, senhores, em solo, ao mar e ao ar, senhores. Eita, porra, aí vou sim. Vou designar cada equipe para cada situação. Outra que pai, aspira também, forma, né? Aspira. Já saiu mesmo. Outra que aspira, né? Sargentos, atenção. O outro aqui, mano. Meu, quem que é aquele guerreiro que se mexeu ali? Quem foi o guerreiro ali? Desculpa, senhor. É, na cara. Sargentos, atenção. Sargentos, cansa. Sargentos, fora de forma. Senhores, vou estar passando a missão para cada um sargento, ok? Meu Deus do céu, velho. Me acompanha aqui. Minha mãe do céu. Pode deixar eles em forma aí, comando. Eles estão precisando aprender a ficar em forma. Tá de brincadeira, velho. Aprender o quê, mano? Você vai botar um monte de bicho burro pra comandar esse troço? E eu não quero ficar com o Sanches, não, velho. Senão ele vai me dar um tiro na minha cabeça.
Eu não quero tomar tiro não, velho. Meu Deus do céu, velho. Merda, bando de bizonho. Soldados fora de forma. Bora, bora. Soldados, os senhores, vem cá, vou dar uma missão pro senhor. Qual é a missão? Vai, seu trouxa. Tá do caralho, toda hora. Pensei que ia patrulhar hoje, velho. Ô, da Silva, você vai construir o barco. Tá? Sim, senhor. Vamos ter na embarcação. O senhor vai ficar com o sargento Ice. Sim, senhor. Certo? Já pode procurar ele lá, guerreiro. Já sim, pode senhor. Procurar ele lá. Senhores, os senhores são. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Sargento Ice, eu vou com o senhor, né? Positivo. Vambora. Um pouquinho só dá pra eu pegar. Sim, senhor, aqui. Senhor. Pega mais munição extra, hein? Eu vou pegar lá, senhor. Aqui tem, não tem? Tem. Ah, correto. Querida, bora. Mano, o cara invadiu a parte da base, mano. Chega do gás. Catavento, guerreiro. Catavento sentido rio, senhores. Catavento, sabe onde que é? Catavento? Não. Catavento é... Catavento, que eu saiba, ela quer do presídio. É, então. Calma. Eles podem vir e bater sentido rio, frente. Senhores. Sim, senhor. Catavento. Deve estar passando, senhores. Ah, então tá presídio, senhores. Ali. Sentido presídio, senhores. Vai reto. Não, presídio. Acho que ele entrou no presídio. Aqui, ó, vai sair nessa rua. Vamos tentar adivinhar, ele tá atualizando o nome. Sim, vambora. Sentido dinossauro rosa, senhores, catavento. Volta. Sentido casa aqui, do farol. Casa do farol, então tá indo lá pra retornando cima. Retornando catavento, senhores. Vambora. Aí, viatura. Fecha. Boa, acho que vai pegar, hein. Fecha, aguarda. Ele tá naquela rua sem saída, eu acho. Sentido São Paulo. Opa, velho. Ele sentido São Paulo. Pega o rodovia. Positivo, comando. Tem que pegar, rodovia. Continua atualizando, comando. Atualizei. Vai. Ele ali. Na frente? Não, acho que não. Bora, gente. Acho que até agora parou de responder. Sentido São Paulo. Não, ele tá mais lá na outra. Tamo na rodovia. Na mão oposta. Tem aquela moto. Sentido centro de São Paulo, gente. Ó, tô achando que é aquela moto, hein. Se eu chegar perto, eu conheço, tá? Pode ficar tranquilo. Solta que ela é muito rápida, essa viatura tá... Ainda sentido centro. Código 5, né, senhor? Sim. Caraca, mano. O cara entrou lá dentro da base, velho. De novo, mano. Já passou pela concessionária? Ele tá na rodovia. Pelo amor de Deus, se esse disparo foi em mim, guerreiro. Desceu, perdi, senhores, perdi. Desceu sentido... Sentido Grove, senhores. Desceu, rodovia. Viatura vai tem condição se é disparar em mim, não, ô soldado. Eu vou descobrir quem é o senhor, viu? Caraca. Mano, deve estar dentro do esgoto. Deve estar no esgoto. Foi droga, senhor. Por isso que tava atirando em mim, né, guerreiro? Essa moto na frente é B? É a viatura da B? É, né? Deve ser. Positivo, já atiraram em mim, né? Grove, senhor. Negativo. Opa, Grove, eu vi a moto virando aqui, ó. Vem pra cá, né? Acho que é outra moto, viu, senhores? Ó, tá por aqui. Aqui, senhores. Mas o comando tá de moto, tá? Sentido Vanilla. Vanilla é aqui, né? É por aqui, cara. Atualizei, comando. Tô aqui, perdi de vista. Oxiu. Várias. Vi. Ela ali. Não, ali é o exército. Calma. Meu amigo, onde que tá esse cara, velho? Ué, é uma Tiger, velho. Tiger é muito tenso, velho. É, anda muito, né? Eu tô indo pra ponte, comando. Qual era a moto, comando? É uma Tiger. Tiger. O mesmo tava sem camisa. Vai pra perto do Vanilla, porque se ele se esquivou, porque ele se escondeu, ele não se esquivou correndo. Pode ser. Deve estar embaixo de um viaduto desse qualquer aí. Nossa, velho. Eu vou que pode estar em qualquer lugar agora. Meu amigo, a gente ia fazer uma parada, o cara invadiu aqui, velho. Lá em cima, lá em cima do trem. Sentido São Paulo, senhores, tô no visual. Entra aí, sobe o time, cuidado aí. Lindo trem, ô comando? Não, São Paulo, senhores. Filma, mandar QTH. Ele tá descendo ali no trem mesmo. Não sei serviço, sargento. Bom, retorna, viatura, retorna. Sentido Colômbia. Grove. Poxa, tá fechado, ele não passa. Senhores, fábrica, minério. Sentido Grove. Minério, sentido Grove. Retornando. Não era pra esse caminho aqui, não. Então, esse aqui vai sair em algum lugar, a gente vem. Não, vai sair lá. Sentido Grove. Ele nunca fica em um lugar fixo. Ó, a gente vai sair perto da Grove aqui. Vou tentar pegar de frente. Sentido Grove, senhores. Grove. SL, que aí? Concessionária. Caralho, vem aqui. Praça. Vem pra cá. Vai de frente, comando. Praça, senhores. Em que tem da praça? Continua. Exército. Exército. Agora atualiza, comando.
Sem visual, perdi o visual na concessionária. Encontrei, comando. Praça! Praça. Fuguinha da praça, aquela fuguinha que passa os becos, vai lá pra DP. Vai, segunda. Quebrou moto. Direito. Quebrou moto. Perdeu. Ah, filha da... Me executaram na praça pública, pra prender. Esse palhaço aí? O que você fez? O que você fez? Tá de brincadeira comigo, não é possível. O que você fez? Ué, você só parou esse cara não, moto quebrou, né? Engraçadão, Sargento William. Engraçadão. Consiga. Qual que é TH? Bota na viatura esse vacilão. Bom, aí. Deixa eu botar na minha viatura. Vai se fuder, se vai na base. Não sei se é esse cara não, tá ligado, velho? Ou ele trocou de bermuda. Vamos ver, mano. Ele pode ter trocado de bermuda. Mas a moto é parecida. Nossa, esse daí já era. Pega a moto dele, alguém aí. Põe fogo nessa moto, essa bosta, esse lixo. Eu tenho um kit aqui pra deixar comigo. Meu Deus, cuidado. Caralho, o que esse cara tem que... Caralho, a moto precisa de usar... precisa usar cinto na moto, velho, que porra! Assim que é bom. Caralho, a motona, mano, que tem o EB, velho. Tá, pô, tem até GPS, mano, a moto. Qual o destino do comando? É B ou PF? Quartel. Vamos lá, nossa, esse daí vai tomar, hein, mano. O cara invadiu, velho. Ô, Sargento William. Sentido quartel, quer dizer? Ah, vamos lá. Uma caminha, hein? Você tá vindo já? Tô com os. Positivo. Ok, vou te aguardar aqui então. Cara, é motinha nervosa daqui. Meu amigo do céu, esse aí vai se ferrar muito, velho. Ê, cidadão, hein? Que ideia inteligente. É um gênio esse aí, um gênio. Esse aí, filho. Ele é mudo? Não, ele tá com pano na boca. Tá com pano na boca. Entendi. Nossa, esse vai tomar, velho. Esse não fica aqui, não. O cara invadiu aqui, tá, mano. Meu agora, pai, velho. Ih, vai levar ele lá na água. Eu vou perder isso não, tio. Esse aí já era, velho. Caralho. Nossa, é aqui a piscina, mano. Não tinha conhecido ainda não a piscina, cara. Pô, é bem melhor aqui, velho. Vamos ver de quem vai ser. Positivo. Vai. Não faz raiva, não. Foi bizonho demais. Esse daí vai tomar. Olha a piscina que os caras vão botar ele. Se quiser tirar o pano da boca dele, pode tirar. É bom ouvir a voz do palhaço. Vamos ouvir a voz do palhaço, né? Chega aí, então. Tira o pano aí. Tirei aqui. Qual é, rapaziada? Pô, pra que isso? Pelo amor de Deus, mano. Vocês estão me acusando primeiramente. Tá com medo, filho? Tá com medo, né? Palhaço. Não, medo agora não. O medo aparece. Esse é meu direito. Vocês querem limpar a calça aí? Você quer limpar a calça aí? Chama lá, filho. Seu advogado, vai lá. Quer limpar a calça aí, filho? Deve estar todo borrado agora, né? Com certeza, tá todo borrado. Não sei quem, mas alguém aí ficou na bota, lá na moto, lá. Não pegava. Aí, comando, tá escutando isso aí, comando? Olha só, ainda é o... É engraçadão, licença, engraçadão. Dá licença, comando, tu respeita o meu comando. O Sanches, ele é muito burro, mano. Tu respeita o meu comando. Daqui a pouco ele dá um ali no comando, ele vai tomar 30, quer ver? Que merda tem que rolar. Nossa, velho. É engraçado, bom, então. Muito ele bom. É comediante. Tá vendo aí, comando? Tá. Ele é comediante, então. Tira o quê, ô? Tira o quê? Esse o dente dele tá aqui. Que outra? É, não tá bom, mais, não. Tira o quê, ô? Muito bom, comando. Tivesse aí agora comigo, tá bom. Tá sem o dente. Tira o quê? Tô escutando, não. Caralho, que balaço. Nossa, eu ia dar uma lanternada nele primeiro, velho. Joga lá. Bota lá comida pros peixes. Você aí, é pronto, agora... Agora o bagre vai ficar sinistro, hein? De peixe, não. Agora o bagre vai ficar gordinho. Fazia um dia, dias que tava sem comida. Que ideia de jirico invadir um... É um gênio, é um gênio. Tá não, porra. Engraçado que com um fuzil na cara dele ali na praia ali, ele... Só uma fuzil. Caralho. Pronto. Pronto, tô satisfeito. Agora ele não volta, não. Que vontade, comando. Ah, pera aí, tem uma coisa aqui também. Senhores. Sim, senhor. Junta todo mundo aqui, junta a tropa. Aí, ó. Tem que juntar, vai dar alguma merda. Quer ver? Mais um vai entrar ali. Tô entendendo? Ah, ele vai explodir, velho. Daqui, senhores. Ao meu lado aqui. Ali, esse é o meu lado. É hora de extravasar a raiva. Pode testar a munição aí, senhores. Fogo liberado. Porra, que ah, porra, vai explodir não? Vai explodir não, tio? Caralho, que porra é essa, velho?
Essa moto não... Aê! Aê! Muito bom! Excelente! Eita! Muito acho que... Agora. Acho que... Excelente! Acho que, deu ruim um pouquinho! Bom, viatura dali, senhor. Tira a viatura! Tira a viatura! Vai dar ruim! Tira a viatura! Excelente! Vamos repor a munição, senhores. Nossa senhora! Meu Deus! Rapaz, que ideia esse cara teve de entrar aqui, bicho! Não tô acreditando até agora. Ai, deu tão alívio ali. Ele entrou aqui pra dar fuga. Isso aí foi outro nível. Que porra é essa, velho? Que porra é essa? Mata não. Que esse cara tá fazendo, velho? Que é esse cara, doido? Algum ferido, senhores? Não, senhor. Não, senhor. É ruim de mira, sim. Ainda bem que isso aí é ruim. Nossa senhora. Tá virando maldição. Tu é doido, anjo. Todo dia alguém tá tiro. Ué, tá me proporcionando perigo. Eu ia dar taser. Eu ia dar um taser nele, só que eu puxei a pistola. E graças a Deus eu fiz. Cara, louco, começou a dar tiro, velho. Isso aí, ó. Estão vendo ali, né? Aconteceu ali. Isso. Cara, começou a dar tiro, velho. Nossa, esse B tá. Ixi, os dois lá, ó. Os dois tiraram armamento, velho. Senhor, vamos fazer recontagem de quem que vai patrulhar. 2, 4, agora a gente vai patrulhar, galera. Agora vai patrulhar. 10, 12. Vambora. Ih, vai dar ruim isso aqui. Vai dar ruim demais, velho. Eles vão ser presos, velho. O Sanches e o William. Sanches. Todo mundo, acompanha. Vambora. Do comando. Acompanha o comando. Rádio 114. Eita, tá nervoso aí, ô recruta? Perdão, senhor. Cadê? Entra na viatura aí. Quer B teste? Rádio, FREC, que é F. Essa aqui também é B, Q. Vambora. Não faço nem ideia de que estão indo, velho. Acho que eles vão prender eles. Meu amigo, o que vai dar ali, velho? Acho que vai prender os caras que deu tiro, tá ligado? Os dois que deu tiro. A menina e a... E o outro... Ué, mano, é pra ir pra onde, velho? O outro parou ali, achando que era ali. Alguma merda deu. Ah, caralho. Vamos ver. Pode entrar isso aqui. Vai. Ih, vai dar ruim isso aqui, Vamos ver o que tem aqui dentro. Nossa, olha lá, é prisão, olha lá, lá em cima. Ah, vão ser presos, velho. Bando de trouxa. Prisão militar. Olha lá em cima, lá, velho. Nossa, velho. Antes de eu dar um tapão nele, velho, ele vai ser preso por causa daquele tirão que ele deu? Nossa, mano. Caralho. É muito burro, velho. A menina também é meio trouxa, hein. Que balaça que ela deu, só que eu não consegui pegar, velho. Vamos lá em cima. Foi preso os dois. Já é assim, não precisa nem falar nada? Ué. Sobe. Vocês estão mudos agora, vocês dois? Não. Tá aí, ó. Todos aqui sabem por que os dois guerreiros estão aqui? Sim, senhor. Vai lá, mano. Vai pra cadeia, vai. Sua nova casa nos próximos meses. Foi presa. Já era. Tira a boina, Sanches. Te entrego. Daqui, guerreiro, ó. Sim, senhor. Te entrego ela na hora que você sair. 1440 meses? Sim, senhor. Vai lá. Excelente. Acompanha, Sanches. Caralho, 1440 meses, velho. Tá, porra. O outro entrou lá dentro, velho. Caralho, tá fácil? Só que tinha visto isso? Não, senhor. Tá. Vem cá, Da Silva, curioso. Vem cá. Tem uma cela aqui pro senhor que é curioso aí, ó. Que isso? Só ver de longe. Pode ir lá, não, pode só dar uma olhada lá no fundo. Pode ficar à vontade, viu? Só cometer erro pro senhor é bem-vindo. Jamais, senhor. É, não vou gostar muito desse vaso, aí, não. Quer ver lá dentro? Quero esse vaso não, velho. Olha esse vaso. Aqui é bom que tem ar-condicionado. Que isso? Olha bem. Essa cama. Excelente. Nossa, cama de couro, de vaca. Acho que aquilo ali é feito de couro de vaca, aquela cama. Ah, tá bom então, não é tá pedra. Bom, tá é, bom. Melhor não do é que pedra. Metal, né? Caralho, 1440 meses, velho. Puta que pariu, quanto tempo dá isso, velho? Tá, vamos lá, guerreiros. Vamos. Vambora. Quem for patrulhar, já puxa o seu recruta. O meu recruta amigo. Que é voluntário, vai. O recruta que não for vai torar. Pode ir, guerreiros, vai, adianta. Vou ver, vou até tirar a print. Pode ir.
Da Silva, me acompanha, da Silva. Sim, senhor. Ah, vai fazer merda. Ah, não, velho. Porra, fiz nada, mano. Tá falando o quê? Ah, o quê? Pode ir lá, o soldado. Ah, o quê, da Silva? Você falou A? Não, senhor. Não, senhor. Falou não, né? Não falou não, né? Ouvi um A. Não falou A, não, né? Não, senhor. Ah, o quê, da Silva? Não falei A, não, senhor. Não falou A, não. Então eu sou mentiroso, então. Como que eu escutei, então? Então eu sou mentiroso, então, da Silva. Não, não, senhor, não, senhor. Sou eu que sou mentiroso, da Silva? Não, senhor, eu falei A, sim, senhor. Falou, né? Então por que você tá mentindo pra mim? Falou que não disse. É, esqueci, senhor, o que tinha falado. Esqueceu o que tinha falado? Tá colando as placas, da Silva? Não, senhor, não, senhor. Ah, Rei, o que tá acontecendo com os senhores, hein? Esses últimos dias aí. É, senhor, deve tá ser muita pressão. Tá em choque, porra? Você tá em choque, porra? Não, senhor, tá não, devendo senhor. Alguma coisa? Não, senhor. Você tá devendo alguma coisa, guerreiro? Não, senhor. Por que você tá com medo, então, falando A? Só falei pra você me acompanhar, porra. Tô indo, senhor. Ah, tá em choque, porra. A faca que foi com menos recruta, qual foi? Ah, Rego? É porque meu microfone ficou aberto quando eu falei A, velho. Que porra, mano. Vai se ferrar, velho. Sei que os guerreiros têm tanto medo de mim, viu? Positivo. O recruta que foi na minha barca me deve, viu? Ah, tá metendo louco, vai me botar aqui dentro, velho. Ah, não, mano. Ah, não, velho. Porra, não fiz nada, velho. Que eu vou ser preso? Seu trouxa do caralho. Aí, fala aí, igual que você tá ouvindo. Tá ouvindo é porra nenhuma. Tá vendo isso aqui, Dacil? Sim, senhor. Dá uma olhada naquele vaso ali. É, o outro tava meio sujo. Vai deixa lá. Eu ver se aquele ali tá sujo, senhor. Nossa, tá muito sujo, senhor. Tá sujo? Sim, senhor. Ah, dá pra dormir um pouquinho, senhor, aqui. Só ser de noite aqui é muito frio. Quer ficar por aí? Não, senhor, não, senhor. Deve ser gelado de noite aqui. De tá em choque, da Silva? Não, senhor. Falei pra você me acompanhar, você acha que você tá devendo? Você acha que você vai ser preso, Silva? Você tá devendo alguma coisa? Não tô devendo, não. Fez senhor. Alguma coisa de errado que eu não saiba? Não, senhor. Você não, se acusou senhor. Sozinho ali, hein? Que você isso? Se acusou sozinho, hein? Tá se entregando sozinho, viu? Pô, eu só falei pra acompanhar, pô. Não falei que você vai ser preso, não. Tá em choque, pô. Não, senhor. Achei meio estranho, senhor. Só. Achou estranho. Tá devendo, pô. Parece esse cara que tá devendo na rua quando a gente aborda aí, pô. Já vai se entregando. Vou ter que paralisar. O que tá fazendo aí, guerreiro? Quer ficar junto preso aí? Ué, outro ficou paralisado, velho. Quer ficar junto preso aí, bisão? É surdo? Ficou paralisado, velho. Meu Deus do céu, vai dar ruim, vai ser presa. Vai ser presa, vai ser presa. Você é seu marido aqui, ó, Laone? Não, senhor. Seu namorado? A outra vai ficar lá presa, vai lá. Não, não é nada, é o parente. Ele quer ficar fazendo companhia aqui. Cara, fica 1.440 meses, aí isso dá muito tempo, velho. Excelente, o tenente. Dá uma semana preso, põe ele preso junto com ela, então, já que ele quer ficar aí. Ixi, ixi, vou até meter o pé daqui, velho. Tá doido? Antes que esse cara mete o louco e bota lá dentro também, mano. Vamos logo, filho. Vou meter o pet, vai ficar do caralho que eu vou ficar aí. É. Esses dias você tava patrulhando ali perto do hospital. Ah. O cidadão falou pra mim que ele foi agredido. Legal, foi no seu. É, deixou um amigo dele em coma. Tudo pela PF. Aí ele perguntou pra mim com quem ele tinha que falar. Eu falei, ah, acho que um superior aí deve ser o exército. É, então... comigo foi o mesmo. Quando eu cheguei no batalhão, ele tava ali também. O rapaz veio. Veio falar que o hospital, amigo dele foi chamou. Agredido pela PF. É, ele chamou a gente ali e falou, onde que eu posso fazer a denúncia? Falei, do quê? Aí ele falou que ele, amigo dele, foi agredido e o amigo dele ficou em coma lá no hospital. Ah, ele falou que um agente da PF agrediu ele e ameaçou. E o amigo ele dele agrediu. Era gente boa? Ah, eu já não sei se... Ah, não sei, falou a verdade. Essa aí ele falou que ia vir aqui. Aí eu só tô informando que provavelmente ele vai aparecer aí. Não, não, ele agrediu. Falou que ia vir aqui. Eu deveria ter pego. Eu tive um problema de mente bem na hora. Aí quando eu fiquei uns 5 minutos ali, só que eles não apareceram mais. Eu vou te internar no hospício, hein, filha. Esse problema de aí. Mente aí. Não. É que eu tipo, tive eu desidratação. No hospital. Sim. É, eu tô resolvendo ali. Mas eu a gente vai dar uma patrulhada, se eu ver ele, eu peço então, isso aí. Falar. Esse cara que apanhou aí, eu quero que ele se lasque, entendeu? Não sim. Deve ter apanhado de graça. Agora, essa informação é importante pra gente aí, coletar prova. Porque a PF tá passando pro juiz aí caso de borrachada nossa em cidadão na rua aí, cidadão de bem na rua, sim, né? Entendi. Então, sargento, né? Quanto a gente puder coletar também deles, da parte deles, a gente se resguarda, né? Ah, sim, senhor. Sim, então... Eles jogar pro nosso lado, a gente joga pro lado deles. É a guerra da carne. Se eu encontro ele na rua, porque eu lembro do traje dele, agora só tem que ver só mesmo. E no final, reiterando, se começar a pegar o nosso pé aqui, a gente vai dar um golpe nesse país aqui. Tô nem aí. Sim, senhor. Sim, senhor. Joga todo mundo no xilindró ali, tá tudo certo. Vamos fazer uma patrulha ali, senhor. Bora. Vai, recruta. O que você tem que fazer agora? Eu vou
modular o rádio. Isso. Pra hoje? Que a P Central precisa de BPN sendo patrulhamento. Qualquer QRR, QRU, só jogar na rede, QSL, QAP total. Não existe QRV, não existe número da viatura, não existe nada, né? É, patrulhamento. Tranquilo, tranquilo. Tá aprendendo, tá aprendendo. Tá. 6 de 10, 6 de 10. Estamos à procura de um S1000 branca, S1000 um vermelho, branca. Indivíduo de camisa cor clara e capacete preto. QSL, copo, tá quase pelo inferno. Tá, então a gente tá à procura de uma S1000, entendeu? Positivo. Vambora, vambora. Você não informou a numeração do veículo. Ele falou BPE? Eu nem ouvi. Falou BPE, mas eu acho que ele tá achando que é o batalhão da BPE que tá na rua, né? Não, não, então, eu ia falar a numeração, mas não sei qual numeração seria. É, esse aqui é o único carro que tá na rua, então é o 01. Vai ser assim. Ou o Lula primeiro. É, vai ser assim. Então. Sempre assim, aí se sai o 2, você é o 2, entendeu? Aham. Uhum. É porque, tipo assim, quando era no golpe, eles falavam o número que tava em cima da viatura, entendeu? Por isso que entendi, eu fiquei com dúvida. Entendi. Faz sentido também. Moleque trouxa do caralho. Agora tem que ver como é que esse cara na rua, porque lá dentro do quartel é um bizonho. Ô Copom, sobre o último informe, qual foi o último QTH que teve a visualização do mesmo? E há quanto tempo? E há quanto tempo? Em direção à Unimed. Na favela, perto da Unimed, positivo. Nossa. QSL, CKS pelo informe. Isso aí já era. BPE para um patrulhamento em convite. Tá vendo? Isso aí que ele acabou de falar é pra tu falar, né? Tentar de P2 aí. Positivo. Mas ele tá te dando uma colher de chá aí. Você tá aprendendo. Vou já falar pra vocês aqui a minha barca. Se eu tô de P1 e tá nós aqui, se eu pegar uma Bugatti roubando um caixinha ou uma lojinha, lojinha a gente vai ter que negociar, mas um caixinha é pra sentar o dedo num arrombado. Que Bugatti roubar caixinha pra mim não tem como não. Pra mim não entra a cabeça não. E se reclamar, fala que foi eu. Sim, senhor. Tanto Bugatti, Ferrari. Vai roubar banco, roubar caixinha, eu vou sentar-lhe o dedo. Vou na cabeça. Pra trás pode desembarcar, você. Pode desembarcar. Vamos, recruto. Pede a informação de novo do indivíduo. Não, era uma S1000 branca. Esse capacete com... aí. Ué, branca com vermelho, ele falou. Não, era. Deixa eu ver aqui. Certeza? Ó, vendeu legal. Quer pegar, pô, qual era o informe da S1000? Puder repetir, fica essa. Não, encosta ali. Estamos abordando uma branca e vermelha aqui na região da praça. Essa mesmo, Copom. Pergunta como é que é o. Como é que é o cidadão? Como é que ele é? O indivíduo tava com uma camiseta de time branca. Vou pegar aí, tio. Short vermelho. A moto é sua? É, o mesmo tá com a camisa do Palmeiras e shorts laranja. Pergunta cabelo, alguma coisa aí. Tava de capacete. Capacete? Aí fica difícil, cidadão. E aí? Deu fuga? Meteu louco? Como é que é a sua situação? Não entendi, doutor. Você deu fuga agora, da guardição aí? Negativo, doutor. Negativo. Ó, toma aqui seu documento aqui, ó. Checa se ele tá sendo procurado. Beleza. Checa aqui. Qual é o nome dele? Deixa que o outro aqui checa. É Grilo Almeida, senhor. Grilo Almeida? Positivo, que nome, cidadão? Mano. Brincadeira. E esse olho aí? Esse olho aí de drogado? Esse olho seu? Negativo, doutor. Só olho vermelho usa é drogado ultimamente? Não, não é não. Não, não. Você dá pra quê? Você tem alguma... Eu tenho problema. Tem sangue no olho agora? Não, não. Você sabe o que é ceratocone? Não, não sei o que é não. Então, essa é a doença que dá em volta do olho aí, doutor. Fica ah, vermelho. Tá. Mas aqui o seu pegou em tudo, né? Pegou nos dois, é. Acho que é familiar, né? Meus pais têm também. É, seus pais, várias pessoas da cidade. É. Que é uma infestação, né? É, geralmente... Isso pega se chegar perto? Só às 4h20, doutor. Só às 4h20, né? Drogado, tu sabia que era. Ô, louco, doutor, que tá isso? Tá metendo doido aí, porra. Ah, que isso? Já ia dobrar até um pedaço da sua mão, hein? Tem tráfico e fuga. Tráfico e fuga, paguei, famoso aí, paguei, né? Já paguei. Já apagou, né? Perguntei se deu fuga, falou que não, né? Não. Faz uma semana só aí, acabou de sair do presídio, então. Beleza, isso. Beleza. Pagou não. Fiança pra sair em uma semana só? Não, doutor. E essa moto aí, tá tudo, é tudo no seu nome, né? Tá, tudo certinho, PVA pago. Tem nada ali dentro não, recruta? Não, senhor. Não mesmo, você verificou ele, tem nada também? Nada, senhor. Pode liberar ele aí, recruta, vai lá. Valeu, cidadão, você tá liberado, positivo. Tem que
KS. Segue seu caminho aí, põe um capacete, pode seguir seu caminho. Tá bom, Recruta, precisa fazer um livro dele não. Pintou um tráfico lá em cima. Ô, Recruta, duas coisas. Uma, mais agilidade. Não é, ele tá de moto, ele não tá de carro. Você já tem visual dele ali, não precisa esperar ele atrás. Ele saiu da moto com a mão na cabeça, já pode sair, entendeu? Você já pode desembarcar. E segundo, tem que se arrumar ali e se aperfeiçoar. Cala a boca, Silvio, você não sabe de nada. Pode fazer o padrão tá metendo de uma abordagem, qualquer abordagem. Ah, que o quê? Tá, vamos pensar uma coisa aqui. Esse cara vai vender mais. Ninguém vende só uma, né? É. Ninguém vende só uma. Ele vai vir pra cá, fazer. Ele vem pra cá, entendeu? Do Rio ele vem pra cá, a gente só tem que esperar agora a próxima. Vai pintar de novo, essa aí foi lá perto da favela daqueles caras lá do retão. Vou pegar sei ele, não, ó, qualquer veículo é suspeito em nossa direção, hein? A pita, quando... Qualquer quando suspeito, assiste, qualquer veículo é suspeito, ó. Capô, iniciamos perseguição aqui a uma CG. Vai. Vou jogar o QTH na rede aí, é o mesmo da tráfico ilegal. Cadê ele? Marcou? Onde? Ele tá jogando aí. Onde? QTL. Tá, vamos tentar antecipar, vamos por aqui, né? Vamos por aqui, ele vai virar lá na frente, lá, ele tem uma ponte. Boa, rodovia. Rodovia, embaixo de nós, hein? Rodovia. Tá debaixo de nós. Vai jogar o QTH na rede? Você quer? Isso, vai jogando. Cadê ele? Marcou? Ué, ele foi pra trás? Vai aí, pode ir reto. Então atualiza, cara, é isso que eu tô pedindo. Tem que ir atualizando, senão não pode espinhar. Tá em cima da ponte, eu acho. Em cima da ponte? Acho que sim. Pega contra a mão. É aqui, em cima da ponte ele tá. É em cima da ponte. Olha lá, ele tá na frente, olha lá. Ele tá na frente, lá na frente. Direita. Vai atualizando. Quer ver com o praça? Praça. Esquerda. Sentido o prédio vermelho, estacionamento vermelho. Tá, fala que ele já tem visão. Vambora. Esse é um vendedor, hein? Vou só perseguir ele. Tem que pegar ainda assim. Ah, agora é com eles ali, só na frente, só vou seguir o carro deles. Tá de ser rico. Deixa pra... eles aí, Abel. Deixa a BPA assumir a primeira ou esquerda. Vai, dá voz. Aí. Parou. Vai, desce, bravo. Parou. Ah, você tá de CG, pô. Tá ficando louco. Olha aí, caiu sozinho. Caiu. Meu Deus, levanta a mão. Tá lá atrás. Que isso, pô? Caralho. Pode desembarcar, vai. Caralho, velho, como assim? O cara tá lá atrás, velho. O cara tava aqui na frente, mano. Boa, abração. Eu sou, aí. Esse aqui é do carrinho do banco lá? Foi. Esse aqui é o esperto. Esse cara aqui é o quê? Ele tava vendendo droga ontem? Ontem tava tendo ação lá do banco. Então já pode botar dois nele, né? É, já acabou de assumir aqui pra todo mundo que era ele ontem. Pois é, sorte que eu paguei o de ontem, né? Vou tirar aqui seu capacete só pra mostrar seu rosto pra nós. Sei que você tinha dado fuga, tá tranquilo então. É isso. Tá vendo aí, né, velho? É, fui pego em flagrante. Pega você, solta. Aí você vai e continua de novo vendendo as paradas aí, né? É isso. Tranquilo. E aí, coração, bateu aí? Consegue virar direito essa moto? Vou falar mais nada não, filho. Ah, tá, entendi, né? Correto, vai lá, pode prosseguir, senhores aí. Ok. TKS. Cadê a moto dele? A moto dele tá ali, ó. Foi levada mais um pouco pra frente ali, mas tá lá. Eu acho que tá trancada a moto. Cara, o cara caiu sozinho, velho. Tá louco, mano. Caralho. Ó, pintou outro. Pintou outro, não é o mesmo então não, hein, vamos ver. Então, acho perto que é de aquele... nós, entra. Bora. Eles vão prosseguir. Vai. Central, unidade Nuno primeiro. É aqui do lado, né? Nessa aqui? Isso. Vamos ver se vai vir encontrar com ele. Não, aí sim. É aqui. Ô, recruto, só uma dica. Quando se trata do exército, você vai ficar só mostrando isso não. A gente trabalha não. Atrás? Trabalhar sigiloso. Aqui, mano. Aqui, vai. Manda parar. Parou, cidadão. Desce do veículo com a mão na cabeça. Mão na cabeça, vai. Vai! Desce, cidadão. Boa. Vai lá, pode desembarcar. Deixa eu me dar a rua aqui, que eu não tô confiando aqui com esse cara aqui, não. Tô muito confiante que seja ele, mas dá uma verificada. Aí tá guardando uns negócios aqui, ó. Comida. Será? Tem alguma coisa aí com ele? Tá revistando, levantei. Deu um probleminha aqui na mente, desculpa.
desculpa aí. Tranquilo, você que tá vendendo as paradas aí, Cedão? Oi? Você que tá vendendo as coisas aí? Tô vendendo comida só. Só comida? Tranquilo, deixa ele verificar e a gente já libera ele aí. Ah, tô reconhecendo o senhor aqui, ó. Só comida? Só. Tranquilo, então vambora. Deixa eu ô senhor, não foi o senhor que falou que eu sou inimigo do cabeleireiro? Ah, você é o motorista lá do ônibus, né? Sou. Entendi, cidadão. Vai lá, pode trabalhar aí que teve uma venda legal aqui nessa região. E você tá próximo aqui, só dá uma verificada. Vamos lá, vamos lá. Obrigado, hein. Bom, guys, é o seguinte, a gente teve que voltar pra base aqui, que o outro cara teve que dar QTX. A gente só pode sair eu e esse trouxa aqui com mais um. O general vai vir, mas antes, vamos dar uma checada aqui rapidinho se esse palhaço limpou minha casa ou não. Será que tem recruta por aí? Deve ter, mas por enquanto, o que eu vou fazer? Vou checar pra ver se ele limpou minha casa mesmo. Vamos dar uma olhada lá. Tá limpa. Tá limpa, né? Quero ver se minhas coisas estão lá dentro do baú. Não tinha nada. Tinha nada, né? Vou dar uma olhada, que se não tiver nada, você vai estrear aquela prisãozinha lá, vamos ver. Não, tinha nada. Não tinha nada. Vou dar uma olhada agora, vamos lá. Vamos lá. Tá ficando doido, ó. Tinha parada aqui, tio. Deixa ele meter o louco. Vamos ver aqui, pá. Vamos ver. Tá aqui. A Glock sem munição. Tinha, não. Tá ali, rapaz. Mas tá bom, ainda bem que você não tá olhando essas coisas aí. Cadê? Já pega a vassoura e já limpa aí. Olha a sujeira que tá isso aqui. Oxe, tá limpo. Olha esse banheiro, todo sujo. Vai, pega a vassoura aí. Meu. Deixa eu sair. Pega a vassoura aí, vai. Limpa isso daí. Toma banho do negócio e não fica direito aí, ó. Aí. Limpa tudo aí. Limpa o banheiro, gente. Não é meu pé não. Banheiro. Limpa o banheiro. Senhor. Não tá limpo nada. Não tô vendo brilhar. Vou fazer eu querer ver meu rosto no chão. Vai. Isso, vai lá no fundo agora, vai lá no fundo, isso aí. Agora, deixa a vassoura de lado, pega o paninho e lustra o chão. Sim, senhor. Vai, vou ensinar uma vez só pra você poder aprender, entendeu? Vai, aí, limpa tudo, seca tudo direitinho. Os outros tem que limpar, entendeu? Sim, olha senhor. Olha como é que tá essa cama, minha nossa senhora. Então, aí eu esqueci de forrar, né, senhor? É, esqueceu de forrar, né? Vou te forjar daqui a pouco, que eu tô esquecendo de forrar aí. Eu queria trazer uma amiguinha pra cá. Você queria trazer uma amiguinha pra cá, pai? Tô brincando, senhor. Eu vou te botar dentro desse chuveiro, vou fechar sem dentro, vai. Mete essa aí na minha casa. Entendi. Limpa a pia aí agora, que você escovou o dente, vai. Palhaço. Deixa ele limpar a pia ali agora, guys. Aí, boa. Deixa aí brilhando, tranquilo. Tá bom. Vem pra cá agora. Tira a poeira do chão aí, do carpete aí, ó. Tudo sujo, de bota. Caralho, que porra é essa? Tirou isso da onde? Tava ali dentro aqui, ó. Tava aqui dentro? Tava. Eu não tinha visto nada não, mas vai. Usa o aspirador aí, que é mais fácil, né? É mais fácil, pô. Entendi, mas eu quero complicação, eu queria ser varrendo, mas vai. Tava ali dentro. Cuidado tava aí com a energia aí, ó. Minha televisão, como é que você deixou ela, ó. Ah, mas aí é porque a antena tá ruim, tem que subir lá na laje. Tem que lá. Subir lá na laje. Vou te botar e ver você virar antena daqui a pouco. Tem que subir lá na laje lá pra gente. Vai, limpa aí. Tudo aí, vai. Sem bizonhar, vai. Ai, caralho. Ai, tio. Aí, pronto. Nossa, esse sofá tá velho, hein, senhor? Sofá tá velho, exatamente. Mas é um sofá velho, é bom. Vai lá, limpa ele lá também com o pano. Vai limpar ele com o pano, depois você vai na mesa aí. A cama pode deixar assim que depois eu chamo alguém pra arrumar, que você é meio burro. Aí. Esse travesseiro também tá mofado, coitado. É, você ainda botou no sol, né? No sol? É, olha, tem que botar no sol pra ele pegar sol, pra sair o ácaro, essas coisas. Ah, é verdade. Ah, tá. Você nunca dormiu, não? Não, já dormi, mas nunca lavei travesseiro. Entendi. Dá pra entender também a cor que ficou o travesseiro. Ah, mas já tava dessa cor aí. Tava dessa cor. Vai lá, ó, limpa lá agora a mesa. Palhaço, tomar-lhe um retão. Eu não vou bater mais não, guys. Esses bichos já apanharam muito, tá ligado? Só dá esporro, velho, agora. Aê. Isso é a mesa de jogar poker, essas coisas, entendeu? Quer jogar valendo? Depende, você tem dinheiro? Eu tenho. Valendo meio milhão? Ah, meio milhão não tem não. Então você não tem dinheiro. Vai. O ar-condicionado tá funcionando? Não sei, você ficou aqui o tempo todo, não sabe não?
Ah, eu nem lembrei de ligar nem ele. Nem lembrou, né? Tá bom, deixa eu ver se tá certo isso aí. Tranquilo. Não tinha nada aí não, senhor. Depois você dá um jeito de arrumar essa TV aí, hein? Beleza, vambora. Eu vou subir lá na laje lá. Subir na laje é o caralho que se vira, tio. Deixa esse trouxa sair aí. Bora. Ué, pegar nossa viatura? Oxi. Cadê a viatura? Ah. Oxi, calma aí. Alguém entrou aqui e invadiu? Vambora, pega a arma na mão. Oxi, como assim? Cadê será a viatura? Será que foi recruta? Vamos ver aqui. Ué, do nada a viatura sumiu. Caralho, será que tem ladrão de viatura dentro do exército? Vambora, vamos pegar outra e qualquer coisa, tá ligado? Nada sumiu, entendeu? Nada sumiu. A gente só pegou a viatura que é nossa. E é outra, aquela viatura ali, quem pegou foi o trouxa lá do Silva lá. Soldado Silva. Qualquer coisa, a culpa é dele, ouviu? Sim, senhor. É isso aí. Se aparecer uma viatura na rua, de quem é culpado? Do Silva, senhor. Qual Silva? Soldado? Soldado Silva. É isso aí. Vambora. Já volto. Ah, loja nova aí. É excelente, meu. Vamos dar uma parada aí. Ei, guys, vamos ver como é que é essa loja aqui, velho. Lojinha nova, tio. Excelente. Lojinha bonita, hein? Ó. É. Bela mamadinha. Tá até Neymar aí, ó. Olha aí, ó. Nikezão, pá. Caramba, velho. Quase dei um tiro nesse manequim aí. Que isso? Agora que eu tô vendo, que susto. Mano, quase dei caraca. Um tiro. Olha esse aqui, cara. É um manequim 3D aí, isso aqui, olha o tamanho dele, irmão. Ah, olha que pá, parece um jogador de basquete, ó. Arrego, caralho, olha o tamanho do crânio desse cara, velho. Imagina um cara com crânio desse. Oh, olha aí, os bonezinhos. Ó. Oh, que isso, bonezinho. Ó. Oh. Ih, aqui tá travando, guys. Calma. Não sei o que é, não. Calma. Do aí, vou sair dali que tava travando muito ali. Olha lá, ó. Play to remember. Olha aí, ó. Deixa eu ver se tem alguém aqui pra atender a gente. Será que não tem ninguém pra atender? Será que já foi inaugurada a loja? A gente tá invadindo aqui? Cara. É, tem não. Nada aí? Tem um aqui é o quê? Aqui é o quê? Provador de roupa? É. Aí, ó. Manequim. Ah, aqui você pode trocar sua roupa aqui, ó. Tem vários tênis. É, privacidade, né, irmão? Caramba. Aqui vai vender várias roupas de time, né? Eu acho que eu fiquei sabendo também. Então, pelo que eu tô vendo aqui, eu tenho uma, muito time aqui que... Tem. É, que eu não tinha visto não, parece que abriu um monte. Caraca, de coisa. Caralho, que tá dando umas travadinhas naquele cantinho, não sei o que é não, velho. Depois eu vejo. Excelente. Ah, só se for a cabeça daquele manequim ali, deve olha ser, ele tá mãe, né? Tamanho daquele crânio ali, amigo. Tamanho daquele crânio daquele manequim. Aí, guys, é uma loja nova. Tem várias cidades espalhadas, tá ligado? Essas lojas aí. O vagabundo vai querer focar essas lojas aí, vai querer roubar essas lojas. Sim. O trouxa do P2 não tá aqui, não. O Gustavinho, aquele trouxa do caralho. O 01. Vamos ver se a gente pega alguma coisa por aqui. Essa região aqui, dificilmente o cara vem fazer alguma coisa, né? É, muito raro. Você quer roubar um mas banco, tem... né? Não, tem um pingado também de tráfico, mas é muito raro. Sim. Vamos ver se você já acha alguma coisa aí, guys. Já volto com vocês, vamos fazer uma patrulha. Esses caras mandam toda hora localização. Bom, aqui. Quem tava mandando o QTH aí, guerreiro? Pera aí, eu tava testando aqui um negócio que eu coloquei. Porra, fala no rádio, seu arrombado. E lá da casa do caralho à toa. Tá tudo sob controle aí? Positivo. Porra. Ah, tá tranquilo então, guerreiro. Só viemos averiguar então. Tá, boa tarde pro senhor. Nada. Porra, que TKS é o caralho, velho. Lá da casa do caralho por causa desses arrombados, bicho. Brincadeira, bicho. Não faça eles informar no rádio. Brincadeira. Só capacete, tá lá na frente, já dá pra ver ele. Ô, mano, eu quero que tenha um óleo na pista aí que ele derrape e quebre o pescoço. Que isso? Que isso? Tá cheio de ódio, guerreiro. Tá cheio de ódio aí, ó. Tá cheio de ódio. Oh, pô, mano, uma moto tem que ter capacete. Ué, não quer parar não, né? Encosta na direita. Na direita. Direita. Desce da moto, mão na cabeça. Arrego. Motivo da abordagem, doutor? Motivo? Já eu te falo. Espera a abordagem terminar. Ok. Moçoso, fica na faixa da direita, tá aí, que eu tô protegendo a outra. Pode abaixar a mão. Sabe porque foi abordado, né? Você meteu esse capacete na sua cabeça depois, né? Eu? É. E a sirene apontou pro senhor, eu acho que pelo que eu contei, umas 5 vezes. Não, que é essa demora pra encostar? Não, doutor. Eu boto o capacete no momento em que eu subir na moto. Não tem problema, não. Relevante. Tá. O senhor vai falar uma coisa, eu vou falar outra. Não vou ficar aqui até amanhã.
Não, não. Nada, se checar não vai ter nada. Se checar, dá uma martelada nele, dá uma martelada. Só caminhada aí, você motivo da abordagem. O que eu quero, cidadão? Meu Deus. O motivo da minha abordagem era minha mão no pé do ouvido dele. Que isso? Souza, hoje nós vamos ter que segurar, viu? Tá, tá querendo bater alguém hoje. Já vai trazer hoje, a porra da Matilda pra patrulhar aqui com nós. Deixa aquela Matilda machuca. Matilda que quebra costela de recruta. Que sonho. Quero 5 minutos com ele. Cuidado com esses disparos, viu, Souza? Vai não, se emocionar, cara, cinco, não. 5 minutos aí, com ele, 5 minutos com ele só pra fazer teste. Não, não, tô falando. Aí, Perdeu. QAP Copom, perseguição no suposto tráfico de entorpecentes. Nossa, essa moto. Tô atualizando no Copom, próximo a Cracolândia. Se que lembrar, só que ele vai bater, ele vai se fuder. Pegar, hein, guerreiro, pegar, hein. Já perdeu, desce, perdeu, já encosta, perdeu, encosta, perdeu, encosta. Perdeu. Vai, desce. Vai. Mão na cabeça. Mão na cabeça. Vai, ué, peguei, tá correndo, pode ir. Pode descer. Vai, não tenta não. Desbarra. Ué, cara, tentou fugir, velho, as ideias. Não viu a gente, olha que sorte. Nossa, ele não viu. Excelente aí, ó. Encosta ali. Não ouviu a sirene. Vai. Meu. Tava vendendo, não tava? Nil. Vou revistar e vou encontrar, não vou? Sim, mas não vi sirene. Meu amigo do céu, o cara não viu, velho. Não tem problema não, cidadão. A gente pegou, porque a gente age assim mesmo, é no silêncio. Que delícia, velho. Esse capacete triste, seu, né, abafa muito. Vamos seguir lá, tá? Vai até a viatura. Senhores, quantidade alta de dinheiro. Vou levar a moto. Maconha. Daquele padrão. Eu gosto assim, lá, ó. Quando lá, você estiver fazendo essas coisas, continua com esse capacetezão aí. É. Sem ouvir a sirene. O negócio é o capacete que ocultou. Pode vir, filho. É isso, tá aí mesmo. Ah, o cara parou, entendi nada. Aquela moto é rapidona, né, velho. Tá bom. Passar, vou passar. Vou entrar aqui, eu passo aqui, pô. Já, o guerreiro já tá acionando aí. Aí, cidadão. Botando o cinto aqui no senhor. Tá me empurrando, porra? Tá metendo louco? Ué, porra. Ai. Tá na mão, Copom. Boa. Só não tenta nenhuma gracinha não, vou filho, que daqui mesmo o palco seus miolos. O couro não tá nem aí, mas tá excelente, hoje, vamos, velho. Lá. Cidadão, azar, hein, tentou vender de novo ali, era ali seu ponto de venda? Era assim. Era ali, não era? Caiu, né? Tá bom, caiu. Vende essa merda há quanto tempo aí, cidadão? Não, eu comecei há pouco tempo, sim. Tá dando dinheiro? Como é que tá o movimento? Tá, não, tá bacana? Bem, mais ou menos. Tá, não sou seu brother não, viu? Não sou vagabundo não, viu? Vendo droga não. Compra essa merda aonde, filho? Não, daí não posso falar. Não tem problema falar não, tá? Se bem que aqui a gente vai PF, eu quero que se foda, tá? Você só vai ser preso pelo seu BO, você não resistiu, não teve desacato da sua parte, você só vai ser preso com o entorpecente aí, é isso, tá? Não vão botar nem fuga não, porque o senhor nem chegou a dar fuga não. Sim, é que, sinceramente, não apareceu, tá ligado? Tava ouvindo música, provavelmente, capacete. Esse capacete aí, abafando tudo. Tudo isso é distração, tudo isso é distração. Devia ter fumado uns dois aí, foi vendido. Você usa isso aí também? Não uso, sim. Não usa, não. Achei até estranho você parar a moto, olha como é que sua moto corre. Guerreiro, você é trouxa agora, aqui. Desembarcando. Tá retirando o senhor aí, tá? Tô vendo ilegal, daqui a pouco a gente vai atrás disso aí. Deve ser amigo dele, tá amigo seu aí vendendo também? Não, tem não. Você foi aquele bolinho ali de gente de moto que desceu, começou a vender as paradas? Oi? Vou acompanhar. Oi, né? Ô, guerreiro, confere lá se eles estão lá ainda na mesma sala lá, por gentileza. Vem cá, prende esse cara não, tio. Aí, guys, conseguiu pegar mais um, mano. Trouxão. Capacete não deixou eu ver a parada, velho. Já volto aí. Tô indo, hein? Tá ouvindo? Liga a viatura, liga a viatura. Puxa pra frente. Aí, chegou. Chegou um, calma. Calma. Chegou. Tá, tem spike aqui, cuidado aí, Upeu. Sim, senhor. Vou fechar a ponte aqui com a vento. Que isso? Vai. Achei, peraí. Vai. Vamos pra cima. Corre não, fica aí. Desce devagar. Sim, senhor. Carro blindado, viu, senhor? Tentei estourar o pneu. Ô, Souza, segura esse aí. Bota a mão na cabeça, vai. Mão na cabeça, você é surdo? Sim. Tem uma coisa de errado? Já fala logo. Tem. Então é isso aí, vai lá na parede lá, vai lá. Tem amigo seu pode vindo parar aí? Pode parar aqui. Não, tá sozinho. Vai. Para de frente do guarda-reio aí, costa pra mim. Tem alguma coisa ilegal aí? Tá cheio de coisa ilegal isso. Eu vou ficar ali em cima olhando tudo, então. Carro, moto, verifica tudo. Você vai ficar aí em cima olhando? Deixa eu verificar o carro dele aqui.
Caraca! Comandante de vermelho aqui tava traficando. Dinheiro sujo. Excelente, pegamos. Droga. Sabia que era ele. Eu comecei a atirar, ele desesperou. Os dois veículos estão nil. Ele tentou fazer a evasão. Segue aqui, entendeu? Ele tentou. É ele então, né, guerreiro? Vamos embora dele, ele tá perigoso. É só verificar esse cara aqui. Revista esse daí, tem uma coisa que é errado com o senhor? Não, senhor, eu só tava vendendo uns minérios ali na lotérica. Lá eles compram minério. Senhor, celular, saladinha, pá. Isso aí, caramba, você bota salada no bolso, velho. Você é sinistro, hein? Vai lá, cidadão, pega lá a sua moto. Você não tá se procurado, não, né? Não, não, senhor. Vai lá, pega a sua moto lá. Cuidado ali no chão, o senhor tá vendo ali que tem umas coisas pra furar o vidro do senhor? Passa pelo cantinho pra não ter problema, vai lá. Positivo. Ficou dois, cidadão. É. Tá osso, hein? Tá, o que você tinha de errado aí? Fala aí pra nós. Tava ganhando dinheirinho legal, tá ligado? Vendendo umas coisas aí. Pô, mas com um carro desse, cidadão? É herança, né? Herança. Cara, sabe a raiva que eu tenho de alguém que faz com essas coisas? Com esse carro? Caveira? Não. É, não sabe não, né? Eu vou te dar a dica já, se tu pegar esse carro aí, que eu sei que você vai sair, você é um bandidinho de merda. É, se tu sair com esse carro aí, sair com esse carro, roubar caixinha e eu te pegar na rua, eu vou te dar tanta porrada, você vai ver. Vai roubar caixinha com essa porra desse carro que você vai ver. A vontade que eu tenho é só de saber que você financiou o tráfico, é descarregar meu pente de parafal todo em sua cara. Jogar você, você avisar que você deve ser de alguma gangue, mas você não vai falar, né? Vamos você passar esse rádio pra esse pessoal aí. É só essa viatura parar perto de vocês aí, com esse carro aí. Mas esse é bandidinho. Tá medo já, tá ligado, cara? Essas merda aí, ô. Vai preso hoje e pega um. É, por isso que eu já tô pedindo pra avisar ele já, que eu sei que ele é de alguma ganguezinha aí. Carro aí. Aviãozinho, tá ligado? Você é aviãozinho, né? Aviãozinho com carro desse aí. Aviãozinho é descarregar o meu fuzinho em sua cara. Você pega você de novo, traficando, fazendo qualquer merda. Vai virar aviãozinho mesmo, que é. Vou parar, vou parar. Vai virar aviãozinho lá no colo do capeta. Vai parar? Você vai fazer mais nada disso aí não? De errado? Não, vou, não vou. Vai não, né? Copia a rota 400. Pode confiar em mim, minha palavra. Sua palavra, né? Correto. É B. Que é cupom, rota 400. Quanto tempo aí, tio? Pela área da terapia, que é 10. Eu não sei o que você tem, lá eles vão ver. Que é 10 DKS, compartilhamento. Você tinha o que de errado? Só dinheiro sujo e droga? No mínimo uns 200 anos. Difícil pra vocês, porque tá ali pra matar um é fácil. E aquele carro ali, você blindou ele? Não, eu nem sabia que era blindado. Você não sabia não, né? É sério? Porra, sou novo aqui. Filho de papai. Vou passar essa informação pra polícia que esse cara é blindado, que o comando ali foi dar um pipoco no pneu, não furou não, tá usando? Eu fiquei com medo que o cara tentou matar eu ali. Tentou matar você. Você deu sorte que foi o comando lá, porque se fosse eu realmente ia te matar. Você não, você não precisa ter medo não, porque o comércio pode desembarcar. Que você opera demanda esse risco aí. É. Tirei daqui. Ô comando, eu perguntei a ele se o carro. Como que ele comprou esse carro blindado? Ele falou que não sabe o carro é blindado, não. Tá bom. Aprendeu hoje, viu? Tentei atirar no seu pneu pra evitar sua fuga, mas olha lá seu carro andando. Vem cá, pode vir. Vai, seu palhaço do caralho. Não vou jogar fuga nesse não, que você nem tem. Tá te dando uma porrada, só não bate nesse cara porque ele respeitou, entendeu? Foi preso, foi de boa, pai, pô. Na próxima ele toma esse trouxa do caralho. Deixa aí. Rapaz, isso daí esse chegou com essa brisa aí. É, ele falou. O novo xerife, ele? Ele falou que trabalhava como agricultor e nos tempos vagos ele era xerife. Esse xerife deu sorte que eu não tava na base. Que isso? Não, ele deu sorte mesmo, porque. E aí, cidadão, você vê que você. Que estilo é esse? Lá na minha cidade. Era da área rural. Bota aí, branca, calça jeans. Usa listrado e chapéu do xerife. Gostou? Bonito, bonito. Obrigado. Vamos ver que comando aí vai achar desse estilo do senhor. Pensei que o senhor era comando. Nada lá. Eu não tô entendendo aí que eu tô sendo preso ainda, senhor. Você tava onde? Você tava onde? Fala aí. Fica em forma todo mundo. É, eu vim aqui, eu tava com a gasolina na minha moto e perguntar onde que o povo de gasolina mais próximo. Aí você entrou aqui dentro? Apresentado, guerreiro. Foi, entrei aqui dentro, não tinha ninguém na moto. Então tá tranquilo, pô. Não fez nada errado, não, pô. Apresentado, guerreiro. Você tava aqui com recruta? Não tem nada de errado não, ele falou. Aí apareceu o mesmo nessa bis. Eu perguntei ao mesmo se ele era algum militar, alguma coisa do tipo. Ele falou que não. Perguntei se tava com o documento, falou que não tava. Eu chamei ele lá pra dentro e colhi as digitais dele e consegui puxar as informações dele. Tá. Imprimi o documento dele e botei no bolso dele aí. E é brasileiro? Nome, idade. Detalhe, você é brasileiro? Brasileiro. Sou. Então, muito estilo ele, é xerife nas horas vagas, ele falou. Comando, além disso, ele é vidente, adivinhou o nome do sargento aí, ó, do nada. Entendi. Senhor. Pode vir cá, cidadão.
Agora xerife nas horas vagas é... É o mais, é, não tem como... Você tá querendo saber pra onde você vai? É. Ah, vamos colocar um bonzinho pro senhor. Fica tranquilo. Mas... Não vão fazer nada comigo não, né? Não, não. Não, ninguém vai fazer nada com o senhor, não. O senhor que alto se fez, entendeu? Como assim? Ué. Você vai ver. Vai ver. Vai ser preso. Embarcando. Vai, desce ali. Deixa eu abrir a porta aqui. Meu amigo do céu. Cidadão, agora joga real aí. Veio buscar alguma informação aqui, saber alguma coisa? Alguma não, situação? Só vim perguntar mesmo a gasolina. Minha moto tá com 31 de gasolina. Aí, você podia chegar no posto, mas vem pra cá. Eu não sabia onde tem posto, por isso que eu vim pegar informação. Ah, entendi. Você invadiu a base do EB pra pegar informação. Não, tá assim, bom. Ó, eu vou logo avisando aqui que eu sou novo aqui no local. Tá, sim, a sorte sim. Sua é não ter o militar ter dado uma bala no meio da sua testa, porque é, a invasão se fosse da base o aí, eu se não fosse teria o sargento, chance, hein, senhor? Se fosse o sargento, acho que, dito que ele tá hoje... É, se fosse o Souza, o Souza com certeza. Cidadão, vai. Você tá sendo preso, tá? Preso. Não, cara. Por invasão de base. Eu não sabia que isso era invasão. Não tem problema, você não sabia, agora não. Sabe. Você tá entrando agora no local sabe. Que o senhor não foi convidado, você agora é o quê? Agora você sabe disso. Ó, vou fazer companhia. Bom dia, guerreiro. O que aconteceu com esse bom dia. Bom não, dia. Não vem ao caso, não, tá? Pode ficar tranquilo. O outro preso lá, velho. Caralho, velho. Vou confirmar aqui. Pode entrar aí. Entrei. Você vai ficar o tempo que a gente achar necessário, tá? Vai lá, pode tirar o celular dele, rádio. Eu não tinha nada de comunicação. Tinha até esse chapéu de xerife aí, que não é xerife, não. Ele falou que nas horas vagas ele é xerife. Ele é xerife? Coca-Cola só. Tá tirando ele falou que nas horas vagas ele é xerife. Tá tendo serviço premium aí, cidadão. Tá mesmo. Normalmente o senhor tava todo amassado aí agora, mas tá tranquilo. Obrigado. Eu acho. Nada. Ó, banheirinho lá. É porque sabe por que ele não apanhou? Porque eu acho que ele é louco. Eu tô acreditando que ele seja louco. Só por causa disso, cara. Não, eu já acho só pela roupa, o jeito que ele tá nesse estilo de roupa aí. Não, pelo amor de Deus. Ah, meu estilo de roupa. Não, eu vou te explicar a situação, sai, pode sair. Com licença, comando. Explicar a situação. Ordem do comando, o senhor vai lá, vai armar, certo? E vai na missão que todos nós vamos executar, tá? Então, e depois o senhor vai retornar pra sua pena, ok? Vamos lá, guerreiro. Ih, eu vou me apresentar, não. Sim. Então é isso aí, espero que você tenha gostado do vídeo, deixa o like, compartilha, valeu, velho. Que manda em tudo. Ih, olha que bicho xerife, trouxa, agora ele tem cabelo, velho. Assim? Ele tem cabelo, velho. Mas é requinte isso aí? Cara. Não, invadiu aí. Só invadiu mesmo. Igual você que dá tiro na cabeça dos outros, seu trouxa do caralho. Fala pra vocês, tá?